do DagNerd! A gente veio conferir o último dia da Brasil Game Show 2019, então fica ligado aí! Talvez a feira esteja um pouquinho cheia. Talvez. Incrível, assim, reuniu assim as pessoas das mais diversas idades, com jogos dos mais diferentes tipos, e a gente amou muito participar da BGS 2019. Ah, eu adorei, a gente jogou vários jogos que eu tava esperando demais pra jogar. Olha, o Final Fantasy VII Remake, ter a oportunidade de jogar aqui, foi algo espetacular, um sonho que se realiza, porque é um dos jogos da minha vida. O Avengers também, né? A gente gostou demais de jogar aqui. Eu gostei muito do Luigi's Mansion 3, também do Nioh 2. Ah, é real, né? Caraca, teve muito jogo bom aqui que a gente testou, viu? Olha, e jogar com a galera também, o Mario Party foi muito legal. Foi muito massa. A gente vai trazer boas lembranças aqui da BGS desse ano, viu? Muito gameplay, games que vão ser lançados ainda. Games que vão sair esse mês ainda. Então tô bem animado aí pra testar a versão final desses games. Pessoal, por hoje a gente já vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido essa cobertura aqui, mas não termina por aqui. Quem quiser ver os bastidores da nossa viagem aqui para a BGS 2019, confere o vlog exclusivo para membros aqui do canal, hein? E até a próxima!